Senhoras e senhores, a mágica de hoje testa a conexão entre você, mágico, e o seu espectador. Então vamos ver hoje se eu tenho uma boa conexão com vocês. Faz de conta que vocês estão participando dessa mágica aqui. E além disso, ela gira em torno de uma única carta. E essa carta eu escolhi para que fosse a minha carta favorita. Minha carta favorita é o 8 de paus. Eu poderia falar o motivo, mas é melhor deixar isso para outro vídeo. Então, 8 de paus, isso, legal. E essa carta aqui, o 8 de paus, será a única carta invertida no meio do baralho. Então, vocês podem ver que realmente o 8 de paus é a única carta invertida em meio a 52 possibilidades. E agora sim, o espectador poderia selecionar a sua carta. E não é um force nem nada do tipo. Para ser mais rápido, eu vou simplesmente folhar e vou selecionar. Realmente não é um force. Então, sei lá, digamos que o espectador tivesse mandado parar mais ou menos aqui, ó. Não é um force, a prova é que eu estou tirando aqui pela frente. E a carta selecionada foi um 7, olha, um 7 de paus, ó. A conexão começou boa. Isso daqui não faz parte da mágica, foi uma pura coincidência mesmo. E como feito com o outro, eu vou deixar essa carta perdida no meio do baralho. Não vai ser invertida, mas será em algum lugar aqui no meio. Vocês estão vendo que o 8 ainda é a única carta invertida e não vai mudar. Sempre será o 8 a única carta invertida. E o 7 está mais ou menos aqui por cima, porque vocês viram onde eu coloquei. Mas eu não quero ter intuição nenhuma da posição das duas cartas. Eu não quero saber que essa está aqui e a outra está mais ou menos por aqui. Eu não quero ter dica nenhuma. Então, vamos cortar o baralho e completar para a gente perder essa referência. Que eu posso cortar assim, posso cortar mais uma vez. E a gente pode cortar quantas vezes quiser aqui, ó. Uma, duas, três vezes. Então, acho que agora sim não tem mais como saber mais ou menos onde as duas cartas estão. E agora vem a parte onde a gente testa a conexão entre o mágico e o espectador. Antes, eu preciso dividir o baralho exatamente no meio. E para não contar com a sorte tentando cortar mais ou menos no meio, para ser bem preciso mesmo, vou contar aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Como o baralho tem 52 cartas, a metade é 26. Então tem 26 cartas aqui e 26 cartas ali. E o que eu vou fazer agora é passar carta por carta até encontrar a carta que está invertida, que é o 8 de paus, a minha carta favorita. E como a gente foi misturando, fazendo vários cortes, eu não faço ideia de onde ele está. Não sei se está aqui pelo topo ou se está aqui pela base. Opa, já encontramos, ele estava aqui pelo topo. E como eu disse, essa mágica testava a conexão entre o mágico e o espectador. O 8 está exatamente aqui. E a gente fez cortes no baralho para a gente perder a localização dele e deixá-lo em local completamente aleatório. Mas se a conexão que eu tenho com vocês for boa, exatamente aqui onde se encontra o 8 está a carta selecionada por vocês, exatamente o 7 de paus. Então a nossa conexão está boa, porque exatamente onde estava o 8 estava também o 7 de paus, que foi a carta selecionada. Mas calma, além disso, exatamente aqui onde a gente formou 4 blocos se encontra um rei, outro rei, o rei de paus e o rei de ouros, os 4 reis que existem no baralho. Fala pessoas, tudo bem com vocês? Galera, no vídeo de hoje eu ensinarei essa mágica que vocês acabaram de assistir, que é bem fácil e funciona de uma forma automática. E galera, aproveitem agora para fazer parte do meu curso, pois até o dia 26 desse mês aqui, ele estará em promoção. De forma resumida, são 60 aulas, mais de 60 mágicas ensinadas, tem certificado de conclusão de curso e todas as mágicas que eu ensino lá são profissionais que vocês nunca irão encontrar aqui no YouTube, pois são mágicas que eu aprendi em livros, DVDs, workshops de mágicas e eventos que só estando lá presencialmente vocês iriam aprender. Então aproveitem agora, pois essa será a última vez que colocarei esse curso em promoção. E aos novos participantes, sejam todos bem-vindos. E galera, anuncio agora também o sorteio dos
10 baralhos. Nossa, tá até difícil de segurar. Um tempo atrás eu falei aqui no canal que se o meu Instagram atingisse uma meta de 4 mil e não sei quantos seguidores, eu faria um sorteio valendo 10 baralhos. Como essa meta atingiu, estou aqui para anunciá-lo. Eu pedi sugestões a vocês de como realizar esse sorteio, se ia ser por sorteio mesmo, competições, duelos, e vocês me deram algumas sugestões, mas todas tinham um tipo de falha que me impedia de realizar daquele jeito. Uma das sugestões que eu mais gostei foi falando: ah, Guilherme, por que você não pede para que as pessoas comentem em algum vídeo seu e os melhores comentários você dá os baralhos? Eu gostei dessa ideia, eu achei ela bem interessante, mas o último sorteio teve 23 mil comentários. E se eu tivesse que ler 23 mil frases e escolher 10 frases entre elas, eu ia ficar muito tempo lendo isso. Teve gente pedindo pra fazer o sorteio no TikTok, mas eu sei que tem muita gente que não usa TikTok. Se vocês têm o TikTok, me sigam lá. É @escolhaumacartaoficial. Eu tenho quase certeza que é isso. Então, infelizmente, a única opção que eu tenho pra realizar esse tipo de sorteio é ainda pelo Instagram. Então, os requisitos pra participar desse sorteio valendo 10 baralhos é vocês me seguirem lá no Instagram, que estará aqui embaixo na descrição, ou é só você pesquisar por @escolhaumacarta, que você encontra o meu perfil, e marcar algum amigo seu na minha última postagem. Eu não sei quando você está assistindo esse vídeo, mas eu faço postagens diárias lá no meu Instagram. Então, se você estiver assistindo esse vídeo depois de quinta-feira, não será mais a última postagem. Então, para ser mais específico, é uma postagem que eu faço uma carta simplesmente desaparecer. Eu estou segurando uma carta e com esse movimento aqui eu faço ela sumir. Então, é só vocês procurarem esse vídeo, que será um dos últimos, e marcar algum amigo seu no comentário. Ah, Guilherme, pode comentar quantas vezes eu quiser? Sim, pode comentar quantas vezes você quiser. Tanto que no último sorteio, um dos vencedores comentou 323 vezes. Foi merecido ele ter ganhado. Mas você não pode marcar sempre a mesma pessoa. Você tem que ficar marcando pessoas diferentes. Aquele cara lá tinha muitos amigos, porque, Ave Maria, ele conseguiu encontrar 323 nomes. E o resultado desse sorteio sairá no dia 27 desse mês aqui. Então, bem simples, para participar, me siga lá no Instagram e comente nessa postagem que eu falei, que eu faço a carta desaparecer, marcando algum amigo seu. E se você for comentar mais de uma vez, você tem que marcar pessoas diferentes. E você pode comentar quantas vezes você quiser. E caso você não queira participar desse sorteio nem nada do tipo e quer apenas ter um baralho e tem condições de comprar um no momento, acesse o primeiro link aqui embaixo na descrição, que é o site da Koji Cards. E para te ajudar, utilize o cupom de desconto do canal, que é EUC10. Certo? E agora sim, sem mais enrolação, já falei demais, vamos pro tutorial da mágica de hoje. Galera, para realizar essa mágica, antes você precisa fazer um preparo no baralho. E o preparo é bem simples. Você vai separar 4 cartas, que são as 4 cartas que irão aparecer lá no final da mágica. Então aqui eu separei os 4 reis. E depois de separar dessas 4 cartas, lembrando que eu peguei o rei, mas pode ser qualquer uma outra, você vai separar o baralho em 2 blocos, tendo 24 cartas cada um. Como o baralho tem 52 cartas, a metade seria 26. Mas como a gente tirou 4 cartas, agora a metade é 24. Então, vamos contar aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Então, aqui nesse monte tem 24 cartas e aqui também tem 24 cartas. E o preparo que você vai fazer é bem simples. Você vai pegar um rei vermelho ou preto, tanto faz, e vai colocar no topo do baralho, e o outro rei você vai colocar na base. E você vai fazer a mesma coisa com o outro bloco, que ó, vai colocar um rei no topo e o outro rei na base. Depois de feito isso, você precisa localizar a sua carta favorita ou qualquer outra carta que você tenha facilidade de memorizar. Então, a carta que eu tenho facilidade de memorizar e a minha carta favorita é o 8 de paus. Deixa eu ver se ele está aqui nesse bloco. Que é o 8 de paus, não está nesse bloco, então, obviamente, está no outro. E por quê? Você precisa localizar essa carta, porque ela você vai deixá-la na base do monte que você a encontrou. Então aqui está a carta que eu tenho facilidade de memorizar, o 8 de paus. Logo em seguida vem o rei, certo? E no topo do mesmo monte tem o outro rei. Já no outro monte tem só um rei em cima e um rei embaixo. E o monte que tem a carta que você tem facilidade de memorizar, você vai deixar no topo do baralho. Então esse daqui é o preparo para realizar a mágica. No começo da mágica você vai fazer o seu discurso e fala que vai utilizar a sua carta favorita ou a carta que você gosta, sei lá, uma carta qualquer. E aí você procura essa carta. E quando você encontrar a carta, você vai simplesmente invertê-la e juntar. E deixá-la como única carta invertida no baralho. Aqui, ó.
É exatamente a única carta, você não tá mentindo nem nada do tipo. E agora vem a parte que o seu espectador seleciona uma carta. E realmente não é um force, é uma livre escolha. Mas é uma livre escolha com um pouco de force. Você não vai forçar a carta dela, mas você vai forçar a localização de onde ela vai selecionar a carta. Por quê? Porque ela precisa selecionar uma carta que venha depois da sua carta que está invertida. Então prestem atenção. O 8 de paus está invertido exatamente aqui. Ela não pode selecionar nenhuma dessas cartas que estão em cima do 8, mas ela pode selecionar qualquer outra carta que esteja embaixo desse 8. Então você vai forçar com que ela escolha uma dessas cartas que vem depois da sua carta invertida. E para fazer isso é bem simples. Você vai falar, bom, eu vou folhar o baralho mais ou menos assim e quando você quiser, você fala para. E aí você simplesmente começa a folhar o baralho, só que você folha o começo bem rápido e depois começa a ir devagar, para não dar tempo dela falar para aqui por cima. Então é só você falar assim, bom, agora eu vou folhar o baralho mais ou menos assim e quando você quiser, você fala para. Então quando você quiser, pode falar. E aí você força com que ela escolha uma das cartas que venha depois da carta que está invertida, né? Então, sei lá, digamos que o espectador tivesse mandado parar mais ou menos aqui, ó. Não sei se deu pra ver na câmera, mas o 8 já passou. Quando ela mandar parar, o que você vai fazer é pegar o bloco de cima, deixar na mesa e mostrar pra ela a carta que ela parou. No caso aqui é o 6 de ouros. Esse 6 você vai colocar em cima do monte que você colocou na mesa e o restante das cartas você simplesmente completa o baralho. Basicamente isso daqui, bem simples, sem nenhuma dificuldade. E depois de feito isso, você pode deixar com que o seu espectador perca a localização da carta dele, porque ele não tem intuição nem nada do tipo, fazendo cortes. Mas tem que ser corte seco. Isso daqui, ó. Cortou? Completou. Não pode separar o baralho em vários montes e depois sair juntando. Tem que ser um corte seco, mais ou menos assim. E ela pode fazer isso quantas vezes ela quiser. Depois de feito isso, você precisa agora dividir o baralho em dois montes iguais. E como você sabe que o baralho tem 52 cartas, é só você fazer um monte com 26 cartas, que o outro automaticamente também terá 26. Então é só você pegar o baralho e contar. Mas você não pode contar invertendo as cartas, colocando uma em cima da outra. Você tem que contar as cartas assim, colocando uma embaixo da outra, para não inverter a sequência das cartas, que senão vai dar errado. Então vamos contar até 26, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Pronto, deixa um monte aqui e o outro monte aqui. E aqui a mágica já está finalizada, porque o resto acontece de forma automática. Você vai passar carta por carta, agora sim você pode colocar uma em cima da outra e vai tirar dos dois montes ao mesmo tempo, como vocês estão vendo, até chegar na carta que está invertida. Então vamos lá, é o 8 de paus, como vocês sabem, aqui ó. 8 de paus, a única carta invertida. E exatamente no monte do lado terá a carta que foi selecionada, o 6 de ouros. Depois você tira essas duas cartas e agora em cima de cada monte terá um rei, que foi a carta que você tinha separado no preparo. Galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se vocês gostaram, não se esqueça de clicar no botão de inscrever-se, ativar o sininho e clicar em gostei para não perder mais nenhum vídeo. Participem do sorteio dos 10 baralhos que estou fazendo, me seguindo lá no Instagram e comentando, marcando algum amigo seu naquela postagem que eu faço a mágica da carta desaparecer. E é isso aí. Caso vocês queiram apenas comprar um baralho, passe lá no site da Cor de Cartas, que é o primeiro link aqui embaixo na descrição, e utilize o cupom de desconto do canal, que é EUC10. Eu falei muito rápido agora, eu fiquei impressionado. E é isso aí. Muito obrigado a todos vocês por estarem assistindo o vídeo até aqui e até a próxima.